É, que sujeira. Antigamente aqui tinha uma trilha. Que lugarzinho bonitinho. Como diz minha menina. Ah, que bonitinho. Ó. Bora. Tem que ser na estrada ali, ó. Ufa. Aí pega a direita. Fala na máquina. Cada enrascada, viu? Ainda bem que numa dessas aqui ninguém anima a vir comigo. Então os caras iam xingar demais. Eu não xingo porque é eu mesmo, né? E agora eu vou pular dos caras pro lado de lá. Ai. Ah, agora eu vou pular.